teste. É, papai, a gente vai passar por qualquer canto. Não tem tempo ruim não. Ah, aqui no avião, né? Aqui vontade de tacar. Tacar meu celular na parede. Eita! Após o sinal, deixe seu recado. É o que eu me escuto quando ligo pra ela. Só sujar minha calça. Aí, ó, estamos aqui no Taquachara. Acabou de cair esse avião aqui, ó. Acabou de cair, ó. Não, caiu, que tá tudo podre. Tá quebrado. Tá tudo quebrado aí, ó. Olha aí, moçada. Só em Taquachara que tem essas paradas aqui, ó. Ah, não, tem lá no Tarumã.
Lá no Tarumã é um novinho que tem lá no Tarumã. Estou aqui no posto aqui, abastecendo. Cascavel, Aranha, Everton e o Vitor lá atrás. E a dona Cascavel. E o cachorro do Xande. O Xande da dancinha. Isso aí, partiu Manaus, hein? Partiu Vila de Lindóia primeiro, Vila de Lindóia. Assim que eu gosto, papai.